A história de Davi. O profeta Samuel foi até a casa de Jessé. Jessé era da tribo de Judá. E Deus havia mandado Samuel escolher dentre os filhos de Jessé aquele que seria o próximo rei. Sim, Samuel ia ungir o próximo rei. Ele ia derramar óleo sobre a cabeça do próximo rei e ele estava dentre os filhos de Jessé. Então Jessé mandou chamar os seus filhos e todos vieram à sala. Eles eram muito bonitos, mas quando Jessé chamou os seus filhos e eles vieram até a presença de Samuel, eles foram passando um a um e Deus falava: não, não é este. Não, não é este. Não, não é este. Então Samuel perguntou a Jessé: você tem mais filhos? Tem mais algum filho que não está aqui? Então Jessé se lembrou que ele tinha sim mais um filho e era o caçula. O seu nome era Davi. Ele estava lá nos campos tomando conta das ovelhas. E então Samuel disse: mande buscar já Davi, porque eu preciso saber se é ele que Deus mandou ungir como rei. Quando Davi chegou, Deus disse: sim, é este. Samuel olhou para Davi e viu que ele era de pequena estatura, ruivo e ainda era apenas um cuidador de ovelhas. Mas Deus disse: sim, é ele, porque os homens olham por fora, mas eu olho o coração. Ah, e então o profeta Samuel pediu que todos ficassem em volta de Davi. E ele ungiu Davi como rei. A voz de Deus falou a Samuel: consagra-o, é este. E Samuel ungiu com óleo a cabeça de Davi. Um tempo depois, os irmãos de Davi foram a uma guerra contra os filisteus. E Davi foi levar comida para os seus irmãos mais velhos, que lutavam nessa guerra. Golias, um gigante, provocava os israelitas dizendo: escolha um homem para lutar comigo, se ele vencer, seremos seus escravos. Davi ficou muito irritado com a provocação, mas seus irmãos o acalmaram e o mandaram de volta para casa. Afinal, todos temiam Golias. Davi não se conformava com aquilo. Então, o rei Saul soube da atitude de Davi e mandou chamá-lo. Você é muito corajoso. Com a ajuda de Deus e a bondade que tem em seu coração, vencerá o gigante, mesmo com seu pouco tamanho. E então colocaram em Davi uma grande couraça, mas ele não quis ficar com aquela couraça. Ele disse: eu vou apenas na força do meu Senhor. Foi na beira do riozinho, pegou 5 pedras e um estilingue. Davi se aproximou de Golias e colocou uma das pedras no estilingue e atirou. Com a força do golpe, o gigante caiu e os guerreiros filisteus fugiram com medo e Deus deu a vitória a Israel. Sim, Davi foi muito corajoso, confiou em Deus e Deus fez uma grande obra na vida dele.